parte legal desse desafio é justamente pegar uma moto que é original, uma moto que é a mesma moto que tem na loja para vender. E essa moto, ela tem uma suspensão boa, um conjunto muito legal para fazer isso. Então estou bastante tranquilo porque a Lander vai cumprir o papel dela e muito bem. 35 anos de estrada e eu achei que já tinha enfrentado de tudo, mas é a primeira vez que eu vou descer essas escadarias aqui. Estou bastante curioso para saber como que vai ser essa experiência e acho que é uma motivação a mais aí que eu estou tendo aí nessa estrada aí dos 35 anos. Finalmente, desafio concluído, foi legal demais, super difícil, bem cansativo porque teve alguns trechos que eu tive que fazer muita força, né? E a gente só ajustou a altura do freio traseiro porque tinha ponto da escada que era muito íngreme, mas foi muito legal, super divertido. E a Lander foi um espetáculo, a moto se comportou muito bem, suspensão boa, freio bom, tudo perfeito, meu, foi muito legal. Obrigado aí a todos.